Esporte na Rede conversa agora então com o apresentador dos canais ESPN, Alex Tseng. Você já conhece ele do programa Futebol no Mundo, veste camisa de vários times, cobre campeonatos europeus, campeonatos internacionais, traz todas as informações para você. Primeiramente, boa noite aqui, né? Obrigado por falar com o nosso Esporte na Rede, Alex. Obrigado, Leandro, a todos os amigos de todo o Brasil. Alex, hoje você trabalha numa das mais reconhecidas emissoras de televisão esportivas desse país, tanto é que, como houve a junção aqui de alguns prêmios de TV aberta com TV fechada, ficou só categoria TV, muitos dos indicados são de TV fechada, principalmente os canais ESPN. Como é que você vê isso? Isso faz parte de algo que vem acontecendo já há alguns anos, com a criação do Sport TV, com a chegada da ESPN, agora com a Fox. A Band Esportes era natural que todos os canais esportivos que tem essa programação 24 horas, que as pessoas assinassem, passassem a assistir e tivessem mais acesso a esses conteúdos esportivos. Então, naturalmente, as coisas acabam acontecendo. As TVs abertas têm muito pouco espaço para esporte hoje, né? Então, as pessoas migram para a TV aberta, passam a conhecer o trabalho de todos, aí fazem a sua escolha. E a qualidade realmente é diferenciada, né? A qualidade é diferenciada, porque é um público diferente. Tudo bem que a TV a cabo hoje está popularizada, mas ainda não são todos que têm possibilidade ou facilidade financeira de ter. Então, hoje, a ESPN, principalmente, ela trabalha ainda em cima de um público mais qualificado. É lógico que a Fox trabalha com público, pessoas mais simples, um discurso mais simples, mas a ESPN ainda fala para um outro público. Então, os profissionais são um pouco diferenciados nessa área. São pessoas que estudam, que se aprofundam mais, um pouco mais no tema. Você acha que há espaço, então, para todo tipo de transmissão da informação? Como a gente viu na Copa, por exemplo, a Fox destinou um Canal 2 para fazer uma transmissão mais despojada, com pessoas que, evidentemente, não eram da área, mas uma transmissão bem humorada para quem queria uma alternativa para acompanhar as partidas. É por aí? É por aí. Acho que tem público para todos os gostos. A ESPN fala para um público, a Sport TV fala para o outro, a Fox fala... E as TVs abertas, que procuram mais tratar o esporte como entretenimento do que propriamente para o jornalismo. Eles fazem da transmissão do evento mais um show. E a TV fechada hoje, elas procuram mais pessoas especializadas, que dê algo a mais para esse público. A ESPN, então, ela prefere contratar sempre um jornalista, evidentemente, que vai passar informação melhor, ou não? Ou, de repente, por exemplo, como hoje tem o Sorin na casa, que é mais jogador, não era assim uma política tão comum da ESPN, mas também para tentar passar ao lado do ex-atleta na transmissão. Ah, não, hoje tem o Sorin, tem o Zé Elias, tem o Salva, que é comentarista de arbitragem. Isso é uma tendência natural. Mas ainda a maioria ali, quase todos, tirando esses ex-jogadores, ex-árbitros, são jornalistas. O que tem que prevalecer lá para vocês é a informação na toca, o slogan Informação é Nosso Esporte, né? Ah, sem dúvida. A informação é nosso esporte sempre em primeiro lugar. Queria que você aproveitasse então, deixasse uma mensagem para quem está vendo Esporte na Rede e falasse um pouquinho do Futebol no Mundo, que é um programa diferente, é um programa aprofundado nos campeonatos europeus, traz times que muita gente não conhece. Queria que você falasse um pouquinho do programa, que é um nicho realmente diferente, né? É um nicho diferente. O Futebol no Mundo é o programa mais antigo da ESPN Brasil. Ela está quase 19 anos no ar. O programa semanal é uma revista semanal. Hoje ela tem duas edições. Era apenas semanal, mas a edição de domingo, que é a segunda edição que foi criada já há uns 3 anos, é uma edição só de gols. Então, durante meia hora, a gente passa mais ou menos uns 50 gols dos principais campeonatos no final de semana. E durante a semana, na sexta-feira, já o dia tradicional, é uma revista onde a gente passa, a gente discute, a gente meio que se diverte. É uma revista mesmo, não é um programa de debate. É uma revista, a gente traz curiosidades dos jogadores, traz lances curiosos, é ali que a gente destrincha e realmente é uma diversão. Trabalhar na ESPN nesse aspecto realmente é um grande barato e eu convido todos os amigos do Esporte em Rede para estar com a gente toda sexta e todo domingo nos canais ESPN. E como é que o Alex Tseng foi para na ESPN? Ah, faz muito tempo já, são... Cara 12, de menino, pô! São 12 anos de história já lá nos canais ESPN. Cheguei em 2002 para fazer a Copa do Mundo Coreia-Japão, que a ESPN não tinha direitos de transmissão. Então o Trajano criou vários programas para preencher a grade. E naquela época o Paulo Soares, o amigão, me indicou e falou assim: não, tem um Alex, vai lá, conversa, de repente fala um pouco de futebol asiático lá, de lá não parei mais. E assim foi a sua carreira na ESPN até hoje, 12 anos já de emissora? 12 anos, desde 2012, são 12 anos completos agora em novembro. Alex Tseng, parabéns pelo trabalho e obrigado aqui por falar com o Esporte na Rede. Obrigado, espero que todo mundo curta o futebol no mundo e continue sempre com a gente nos canais ESPN.
Esse, portanto, ela segue apresentadora aqui dos canais ESPN. Daqui a pouco, então, a gente volta com mais entrevistas para você, porque não acabou não, ó. Tem muito mais na noite de hoje aqui no Esporte na Rede.